Vamos! Aí, aí! Muito bom, aí, mano! Acabou, acabou!
pode, viu? Ó, vem um pra mim. Oh, viu? Pode ir, pode ir. Pra frente, acabou! No meio, ó, no meio! Bora, bora! Valeu, Tiaguinha! Ô, Neu! Ô, Neu! Acabou, acabou! Encerrar! Meu garoto! Parou, tá outro, hein? Joga aí, joga aí! Joga aí! Parece! Vamos lá, vamos Não, relaxa. Você me disse,
Vamos pedir o Marcelo. O Marcelo mandou falar pra você. Não, não, eu fiz pra sair, não. É, a idade chega, sem óculos, não enxerga mesmo. Pô, Sandrinho. Sandrinho. Tá igual eu. Olha a área, hein? Olha a área! Boa! Boa! Oh,
frente, ó. Para aí, Luiz. Para aí, Macio. Eles sobrar aqui, ó. Olha! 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 Ol
pastor! Ó o pastor! Bolão, bolão! Pra dentro dele, Sandrinho! Pra dentro dele! Sandrinho! Pra dentro dele! 2 minutos! 2 minutos! Gabriel! Ô Balotelli, guardar pra sempre, né? Ô Nego! Guardar pra sempre. Bora, bora, bora! Ei!
salve as costas, que é hoje. Hey! Hey!
tô sozinho, ó. Pode ir sozinho. Não pode sair no meio, não, ó, cartão. Tô ouvindo. Vai, vai!
bater, não. Vai, vai, vai.
Nossa, faltou, você viu lá, as palmas que eu pedi, o negócio já é ruim, né? Tá travando o jogo por quê?
Faz um! Vamos, jogado! Seu amigo, Sapato, isso, mas não é, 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 é
Ei, bom dia, estamos aqui com o Kaká, destaque Tech Food da SAF e da Master, né, do jogo do Orocá contra o Zinho. Kaká, como que foi o jogo? Um 0x0 aí, os dois times já classificados, né, um estudando muito, um time estudando outro time. Pode ser que os dois cruzam aí na próxima fase, hein? Verdade, os dois times são muito bons, nós estávamos sem goleiro, mas o que valeu foi a luta de todo mundo, nós deu tudo certo, graças a Deus, nós não perdeu, teve bom demais. Beleza, e com esse resultado aí, vocês ganharem a última rodada aí, vocês garantem o primeiro geral, né? Que joga por dois empates aí na semifinal. E pega o quarto colocado aí, pode ser o Royal, o Bar do Zé ou o Marques. Tem uma preferência de algum deles aí? Não, não tem preferência não, não adianta nada não. Várias vezes que eu classifiquei em quarto lugar aqui e já fui campeão, então quer dizer que não tem nada disso não. Tem que lutar a mesma coisa, senão tudo dá errado. Beleza, Kaká, parabéns aí, tá? Obrigado, viu? Valeu. Obrigado.